vocês? Bem-vindos ao meu canal, meu nome é Rayane, é um prazer ter todos vocês aqui. E hoje vai ser mais um vlog de fim de semana. Você sabe que meus fins de semana são em família e esse vlog vai ser bem diferente, eu espero que vocês gostem. Nós estamos indo acampar e aí vai eu, meu pai, meus irmãos, meu esposo e eu quero mostrar pra vocês como é que vai ser esse fim de semana bem divertido. Bora acompanhar? Olha ali, olha que lindo o lugar. Olha a vista que linda daqui, ó. Tem uma barragem ali atrás. Aí agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente trouxe e como é que a gente tá se organizando aqui. O fogão já tá aceso. Olha o fogãozinho de mãe. Começa a fazer o almoço agora. Ó, aí aqui a gente trouxe as vasilhas, né? Que a gente pegou a água pra fazer. Aí trouxe as panelas. Aí a mãe vai fazer um arroz. Aqui, ó. Aí eu vou mostrar, ó. Ali é as coisas pro churrasco. Vai fazer um churrasquinho. Aí aqui eu vou mostrar o que a gente trouxe. A gente trouxe só isso aqui. A feira. Deixa eu mostrar. Aqui é porque nós somos em 8 pessoas, não vai passar um dia e uma noite. Então aqui, ó, a gente trouxe merenda, marshmallow pra gente tentar fazer na fogueira. Não sei se vai dar certo, mas ó, a gente vai tentar. Pão, leite, miojo. Nós trouxemos algumas frutas também. Isso aqui é coisa pra gente usar, tipo pra guardar a embalagem, essas coisas assim. Ali a merenda, aqui é o cooler com as carnes, né, que a gente vai fazer o churrasco. Ali é a carne que a gente vai usar agora. E aqui são as coisas pro almoço e pra janta. A gente trouxe tudo também, ó. Tomate, maçã, banana, laranja. Aí tem aqui o café. Mas a gente trouxe tudo mesmo, ó. Pra comer café. Aí aqui é, não sei o que é isso, alface, pamonha. Aí aqui as vasilhas que minha mãe trouxe, ali a garrafa de café, sal, tempero. Aqui, ó. Olha o feijão que minha mãe vai fazer. Esse feijão aqui é maravilhoso, uma farofinha de feijão. E aqui os temperos dela, as coisas do meu pai. Olha ele lá, ó. Ali a churrasqueira que ele vai usar pra estar fazendo. Os meninos vão pescar. Na verdade, tá pegando lenha lá agora, ó. Só torcemos isso aqui. Pouquinha coisa, né? Olha a mãe na cozinha, mas já tá pilotando fogão. Tem que beber água, fazer comida com água. Aí agora o que a gente vai fazer? Como a água aqui, a gente tá pegando a água da própria represa, a mãe tá fervendo a água pra poder limpar e a gente poder usar pra consumo. Ali é onde vai ficar as barracas. Olha a vista que linda do lugar. Olha as pedras. Antigamente aqui funcionava uma balsa, só que aí parou porque não tá tendo mais acesso até o outro lado lá. Tá voando em mim. Ai, o bichinho trabalha. Dá um salve aí, Jô. Tirando lenha. Nossa. Ó. Olha lá.
Foi eu que cortei, tá carregando, não foi eu que cortei, não foi eu que tirou não. Olha o ânimo do outro lá. Ó. Não, lá perto da Liana. Tem um monte agora. Você escutou? Três, vamos pegar uma pedrinha? Vai três aqui, eu vou só. Não, Raia não tem dado pra aposentar ainda não. Josiel tem dívida ainda. Não, aqui é pra mesa, viu? Hã? É pra mesa. Lindo. Ó, delícia. Ó o look da criatura. Tô adorando aqui. Daqui a pouco a gente vai pescar. Aí mãe tá fazendo o almoço. Os rapazes estão fazendo a barraca que é pra gente, a cobertura, né? Pra gente poder ficar protegido. E aí a gente tá aqui ajudando. Olha, eu indico, se vocês querem uma diversão em família, acampem. É uma delícia. Sem dobrar. Sem dobrar. Vai. Aí. Vai mais, vai demais. Vai demais pra cá. Aí. Agora tem que amarrar ele. Agora você vai com o seu mais pra lá. Esse lado aqui tá mais grande. Senão vocês trabalhar, porque se eu não tô aqui. Tem que esticar mais. Né? Tem que amarrar aqui, senhor. Tem que amarrar. Corta aí, Calama. Até o mãe. Amarra aí agora. Amarrar aí com o... Segura aí. Deixa eu cortar aqui. Segura. O que você tá fazendo aí, Jô? Vai, moça, aqui eu tô planejando um lugar aqui pra nós colocar a barraquinha pra nós dormir. Porque aqui é um lugar muito cheio de pedra, sabe? Se nós colocar a barraquinha aqui, eu falo que você nós vamos amanhecer com as costas tudo furadas de pedra. Aí eu tô planejando um lugar aqui pra nós ver se nós dormimos num lugar mais aconchegante, sabe? Nós tá aqui na beira da lagoa, uma visão muito bonita. Filma aí pra nós ver aí, ó. Ali é o pessoal ali. Todo mundo bonito. Minha esposa, minha sogra ali cozinhando ali, ó. Maravilhoso. Enquanto nós trabalhamos, você tá cozinhando aí, ó. Oi! Ô moço, Bem-vindo à selva. bem-vindo à selva, viu? Aqui nós tá fazendo lugar de Largados dormir e aqui. vestidos. Aqui nós não tem nada pra planar, nós plana com o facão mesmo, com a mão mesmo. Então, deixa eu providenciar minha churrasqueira. E eu tô preocupado com isso aqui, ó. Quero Filma de comer. perto, pá. Quero é Tá carne. falando. É carne. Quero é carne. Não, mas você não tá falando, não. Quero é carne. Minha preocupação é essa aqui, é carne. O outro é lá pra pescar na beira da lagoa. Luiz tá preocupado com a forquinha, você vai cair, tá só escorado dela. Luiz é preocupado com a onça. Tá só escorado da forquinha aqui. Gabriel não faz nada, só come. Enrola no negócio. Luiz tá lá até agora tentando pegar um peixe, até agora não pegou um peixe. Ô Luiz, É, fazendo porque daqui a pouco ele tá na água. E aqui é a linguiça que a gente já ferventou. Lembrando os velhos que tem que cozinhar no fogão de lenha. Mãe tá amando, ela tá lembrando de quando ela fazia comida no fogão de lenha, aí, ó. Olha a engenhoca dos rapazes aí, ó. Meu pai, meu esposo e meu primo. Legal, né? Ó o churrasqueiro. Aqui, ó. Ó o churrasqueiro. Dá oi, dá uma vai. faca pra mim, olha lá. Ó, que delícia. Ó. Faz uma faca pra mim aí. Aqui é nosso cooler que a gente conserva, ó. Aí aqui a gente também colocou o gelo e o restante da carne para amanhã. Aí tá aqui, tá conservando o resto dos alimentos. Aqui é para comer com pão, umas frutas. Ó, gente, ó. Aqui a gente usou o balde com um pouco de gelo, que a gente comprou gelo, e colocou um fardo dessas garrafinhas aqui de água. Aqui o que a gente fez? Comprou um garrafão de 5 litros e conforme a gente vai esvaziando, a gente vai repondo aqui para poder conservar a água. Eu cortei um alface com tomatinho pra gente comer de salada. E aqui a farofinha de churrasco. Mais alface. Arroz de mãe. Ó a comidinha de mãe. Arroz. Aqui, ó, tá cozinhando feijão. Aquele feijão que eu mostrei pra vocês. E aqui tá ferventando o coração de galinha, que eu detesto. Mas tá bom. Ó a vida mansa da madame. Ei, madame, você tá aproveitando a folga do feriado? Né, Belinha?
Agora almoçar. Muito longe pra pessoa ficar morumbudo. Fala nisso não. Da viagem. Tá bom, cara, viu? Tô dormindo? Deixa eu sentar, aí eu falo. Realmente não sei. Só lá novinha era 90 e pouco. O que, Só pai? culpa minha tábua. Eu quebro tudo. Gabriel. Ô, Mesmo, Gabriel. Almoço. As marmitinhas que vai comprou. Tá bom, Jô? Tá almoçando. Mas tem que dar bonito, viu, mano? Só que eu preciso da tábua. Só na benção. E a pessoa come, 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 come. E eu como é que vem parar, ó. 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 Tá morta aqui, estirada aqui, ó. Peraí. Ah, tá. Quem vê close não vê corre. Olha a lindeza. Gostoso aqui, ó. Já lavei tanta vazia na minha vida quando eu era nova. Mãe ama essa vida aqui, ó. Porque ela foi criada desse jeito, lavando roupa e Tomando vazando no banho, rio. roupa, tudo é no rio. Tô com medo de jacaré. Deve ter jacaré. Ah, eu molhei a calça. Ah, eu molhei a calça. Agora, Ó, close da sereia. Gente, nós já tomamos banho. Eu esquentei minha água pra tomar banho, meu banho de balde, porque eu não tive coragem de entrar ali, ó. Agora, minhas irmãs e minha mãe foram corajosas e tomaram banho direto lá na represa, tá vendo? É ali, ó, naquele cantinho ali, ó. Agora, minha mãe tá fazendo café, já tá quase escurecendo, a gente tem que montar as barracas ainda. E aí, mãe tá fazendo um cafezinho pra gente tomar e nós tá esperando eles pra montar a barraca. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que vai ser o processo de montagem da barraca. Fogãozinho, aí aqui minha mãe tá fazendo a aguinha pra fazer o café. E aqui, ó, o café coando já, ó, que delícia. Olha a garrafinha dela que bonitinha. Cafezinho quentinho, feito na hora. E agora a gente vai só esperar. Ai, que delícia o fogãozinho a lenha dela. vou esquentar uma água também pra nós tomar. A água que a mãe tá preparando pra gente poder beber, que a nossa acabou. E olha aquilo, olha a visão daqui, que linda. Ó, esse rio aqui é o rio de Jequitinhonha. Ele é meu irmão, pra quem não conhece o William, ele nunca apareceu nos vídeos, tá aparecendo agora. Ele é nosso pescador aqui. Não, William, conseguiu pegar alguma coisa já? Não. Tá difícil. Olha que lugar bonito que é aqui, gente, ó. Esse rio aqui é o rio Jequitinhonha. É muito lindo, não é? Olha o local daqui, que lindo aqui. Dá um salve, William. Ele não é muito de dar salve, não. Tá bom. Ó, e tem aquelas duas ali. Olha a situação que tá o nosso carro. Ali é o carro do meu pai, que é o carro do meu sogro. É roupa pendurada, é coisa pro lado de fora. A vida real é essa, ó. Roupa estendida ali. A senhora do café, olha lá, que delícia. Isso que é o bom de acampar. As emendas. As emendas aqui, ó. É, ué. Mas aqui é fácil. Ai, Gabriel, aqui é na hora. Vai. O que eu queria emendar, isso aqui vai sair. Tá pegando a imagem? Ô, Luiz, fica lá. Segura pra nós lá. Vou esticar. Vai. Você tem que vir, moço. Aí, Raim, pega o meu também. Vai, Passa o meu pra lá e o de José pra cá. Vai. Aí depois você vai pra uma ponta e o Luiz vai pra outra. pode vir. Vem vindo, Gabriel. Vai, beleza. Ó, desmendou os seus aí. O que eu fiz aqui, ô? Você tem que abaixar a mão, Rayane. Vai, bem, puxa na boca, aí, bem, ó. Aí, bem. Vai, já acabou. Não, moça. Não se prende, não, bem. Fica pro forro, montava o forro. Oh, meu Deus do céu, gente. Não, bem, abre o forro. Espera! Moça. Você roda esse porco aonde? Você roda esse porco aonde? Aonde você roda esse porco? Assim, o forro. Aonde Ele vai? cobra Então, Pega aqui, lá na ponta. Não, o último não fez. aqui no final do forro. O segundo, ó. Vai, olha pra lá. Ó, o último. Ficou sobrando. Ficou sobrando lá. Fica mais Pode bem. dobrar, Luiz. Pode dobrar que é bom. Mais bem. Vou de cá. Aí, segundo. Cachorro aí? Hã? Não, não, Vou de cá, de cá, de cá. Oi? Encosta bem lá no canto.
Essa aí é a minha calão. Olha que gracinha que ficou nossas barracas. Vou mostrar pra vocês, ó. Essas aqui é da minha mãe e das minhas irmãs. Olha como é que tá lá dentro. Alguém já tomou conta lá, ó. Olha como elas são. Vou mostrar a minha. Ó, como é que ela é fechada. Gracinha. E ó, lá dentro. E essa aqui, essa aqui tá pior de todas. Aqui trouxe pouco forro, aí teve que colocar algumas coisas por baixo. Essa aqui vai ser do meu pai, do meu primo e do meu irmão. Aí como é que ficam as 3 barracas, ó. 1, 2, 3. E elas são bem grandes. Uma paia de... Eu coloquei no fogo. A gente vai fazer marshmallows agora.